Bom dia pessoal, boa tarde ou boa noite. Mais um videozinho aqui para vocês, pessoal. Diazinho abençoado, pessoal de trabalho. Pessoal, a gente tá com essa máquina aqui. Ela tá, pessoal, fazendo muito barulho na hora da centrifugação. Vou colocar aqui para vocês verem. Adiantar aqui para poder a gente poder ver como é que ela tá. E aí como é que ela vai ficar depois do serviço. Pessoal, aproveitando aí a oportunidade, pedindo a você para não esquecer de deixar o like aí logo, para não esquecer a terminar o vídeo. Se inscrevam no canal, pessoal, divulga nossos vídeos aí, compartilha, para que o nosso canal cresça, né? E aí possa alcançar mais pessoas, ajudando aí na questão de conserto e de orientações. Pessoal, hoje uma orientaçãozinha muito boa aí, tanto para cliente quanto para técnico. Pessoal, o ideal, ó, vamos olhar aqui. Pessoal, um barulhozinho bem chato, viu? Bem chato mesmo. Isso aqui dentro de um apartamento não tem quem aguente, viu? Não dá nem para utilizar a máquina mais. E aí no decorrer do vídeo eu vou mostrar para vocês o que causa esse tipo de defeito. Continuando, pessoal, conselhozinho para técnico e um conselho para cliente. Uma máquina, pessoal, ela existe na máquina vários componentes. Então, o ideal, o cliente, quando for fazer um conserto, ele memorizar aquilo que foi feito, aquilo que foi consertado. A sua máquina, ela trabalha com a hidráulica, ela trabalha com a elétrica e trabalha com a mecânica. Então você tem que memorizar no que foi consertado. O técnico chegou na sua casa, o seu defeito é de placa. Então ele consertou a sua placa, ele trocou a placa da sua máquina. Depois a sua máquina pode ter apresentado um defeito de eletrobomba, não está jogando água para fora. O cliente tem que memorizar o que foi feito. Eu troquei a placa, agora ela deu um defeito de eletrobomba. Isso vai ser bom tanto para você quanto para o técnico. E para os técnicos, trabalhe sempre com garantia, deixando recibo de trabalho, recibo de serviço, serviço que foi executado. Isso vai lhe ajudar bastante, na sua caminhada e no seu trabalho. Você fez um serviço de placa, deixa o recibo se foi trocado placa. Geralmente as máquinas comuns, elas trabalham com duas placas, interface e potência. Essa máquina aqui, ela trabalha com a interface, que é as placas que tem as LEDs e as luzes que você vê acendendo, e trabalha com a placa potência, que é a que recebe a energia e distribui para ela, para a interface, e que manda todos os comandos para os outros componentes. Então especifique: troquei a placa potência, troquei a placa interface, foi trocado o motor, foi feito serviço de mecânica, foi feito troca de rolamento e retentor. É necessário, pessoal, que se deixe lá no recibozinho, para que não haja aí uma confusão de serviço, né? Isso é um conselho, pessoal. Ao longo da caminhada da gente, a gente, graças a Deus, sempre trabalhou dessa forma e sempre deu certo, sempre tá dando certo. Vamos lá fazer esse serviço.
Pessoal, só mostrar um detalhezinho para vocês aqui. Pessoal, próximo do corpo de mecânica, que é o que a gente tá mexendo aqui agora, existe dois vazamentos, pessoal. Existe o vazamento por aqui, ó, aqui por baixo, que é o que está acontecendo com essa máquina aqui. O retentor partiu e molhou o rolamento, então o rolamento está preso, fazendo esse barulho enorme aí. Ele faz o barulho e ecoa dentro do cesto aqui, aí faz esse barulho bem alto. E existe o vazamento, pessoal, por dentro da mecânica, que é o que vem por aqui, ó. Ele passa aqui, o cesto está de boca para baixo, então ele enche a mecânica, esse copo aqui, e acaba vazando por aqui pelo eixo. Todos os dois, pessoal, oferecem bastante risco para a máquina, né? Mas o mais perigoso, pessoal, é esse aqui, que vaza por aqui. Porque aqui vai ter a polia, deixa eu mostrar aqui para vocês a polia. Aqui vai ter essa polia, ó, que é a que pega a correia do motor. E aí essa polia, na hora do funcionamento, ela vai estar girando assim, ó. Ela vai estar girando, então a água vem, ela vai estar, isso aqui vai estar tudo para baixo, porque a máquina vai estar no estado normal. A água vem, bate nela e vai ficar jogando para a lateral. Então quando ela joga, vai para cima do motor, da bomba d'água que está aqui, ó, da eletrobomba. E aí, pessoal, pode danificar mais componentes da sua máquina e o conserto sair bem mais caro, viu? Então esse vazamento, pessoal, toda vida que o cliente me chama na residência que ela tá com esse vazamento pelo eixo aqui, pela mecânica, por dentro da mecânica, eu oriento que ele não utilize essa máquina mais, porque no conserto, se ele ficar utilizando, acaba sendo mais caro, acaba danificando mais peças, né? E existe esse que eu tô falando para você aqui. Vamos lá, vou sacar aqui a mecânica fora para a gente poder ter acesso ao rolamento. Ó, pessoal, já dá pra ver aqui, ó, em cima da mecânica, ó, que já tava vazando água. Isso aqui é vestígio de água, ó, de água que tava vazando. A mecânica dela, pessoal, é nova. Inclusive a cliente tinha feito um serviço de mecânica, tá com uns 6 meses, 7 meses que ela fez a troca da mecânica. A mecânica tá toda boa, ó, o eixozinho novo, ó, tá toda boa. O problema dela agora foi os rolamentos, né? Lá que eu vou tirar agora do canto. Mas aí quando a gente tira a mecânica, pessoal, a gente já consegue ver, ó, que vazou água. Vamos lá. Ó, pessoal, o carinha que tá fazendo barulho é esse aqui, ó. Tá meio preso, viu ele? Pera aí, deixa eu tentar rodar ele aqui. Tá preso. Pronto. É esse rolamentozinho que tá fazendo barulho.
Essa peça aqui, ó, deu vazão de água, ela ficou gasta, né, com o tempo, ó. E aí ela vazou a água. Vazou água por aqui e derramou em cima desse rolamento. Então a gente vai para a loja para comprar os rolamentos e fazer a troca deles. Pronto, pessoal, vamos começar aqui a montagem. Eu já tô com as peças aqui. Aqui é um tirantezinho, pessoal, que na hora da desmontagem eu vi que ele estava quebrado. Eu aproveitei e trouxe logo ele da loja para poder trocar lá. Pessoal, tem peças que a gente só consegue ver que ela está danificada na hora da desmontagem. Na hora da desmontagem aí, se você vê alguma peça, eu falo para os técnicos, você vê alguma peça aí danificada que pode futuramente vir dar um defeito na máquina, você comunica logo ao dono, ao cliente, que é para que ele fique ciente, né? A gente faz uma análise quando a gente chega na casa do cliente, um diagnóstico, e a gente diz o causador do defeito, né? Mas aí na hora da desmontagem é que a gente acaba vendo que realmente está danificado. Dessa semana a gente fez aqui um serviço, deixa eu ir montando aqui, falando para vocês. A gente fez um serviço e na hora da desmontagem o amortecedor da máquina estava quebrado, né? Um dos amortecedores estava quebrado. Aqui é o retentorzinho, pessoal, novo, ó. O ideal, pessoal, quando for comprar os retentores, veja se ele tem essa molazinha aqui, ó. A durabilidade dele é maior, fica sendo maior, viu? E então, a gente fazendo o serviço da máquina, e aí na hora da desmontagem eu vi lá esse rolamento, né? Esse rolamentozinho lá. Rolamento não, esse amortecedor danificado. E aí comuniquei o cliente. Ele imediatamente mandou trocar, né? A gente não cobrou mão de obra porque eu já estava com a máquina toda aberta, né? A gente já estava com a máquina toda desmontada. E ele também é um cliente já antigo da gente, tem para mais de 2 anos que esse cliente só faz serviço com a gente. Então essas coisas assim eu não costumo cobrar, né? Eu já estou fazendo o serviço, já dou. Agora se for uma coisa fora parte, onde eu vou ter que desmontar, aí a gente cobra um valorzinho, né? Não vai ser o mesmo valor, porque já tá tudo meio caminho andado, né? Mas aí então, finalizando, a gente fez a troca lá e aí o cliente ficou super satisfeito. Vamos colocar aqui agora o rolamento, ó, o rolamento na mecânica. Já colocamos aqui o retentor no canto, ó. Vamos colocar o rolamento na mecânica. Que é a mecânica. Como eu já havia falado, pessoal, você é o olho do cliente, né? Quando você for fazer o serviço, você faz uma inspeçãozinha, vê quais as peças que estão tão boas. Essa mecânica aqui, ó, tá super boa. Inclusive eu havia falado para vocês que o cliente já tinha feito serviço de troca de mecânica, né? Tem uns 8 meses que ela fez esse serviço de troca de mecânica. Então a mecânica aqui tá em perfeito estado, tá boa, né? A gente vai dar só uma limpezazinha nela. E aí a gente vai colocar o rolamento agora na mecânica. Passar uma graxazinha aqui para ele poder descer melhor. Pessoal, questão de mão de obra, serviço de troca de mecânica, ele passa a ser o mesmo valor do serviço de troca de rolamento. Questão de mão de obra, preço de mão de obra, preço de serviço, porque são as mesmas coisas que vão ser desmontadas, né?
Agora a questão de peça, o serviço de rolamento ele é mais barato do que o da mecânica. Mecânica é esse corpo inteiro que a gente troca, né? Corpo inteiro de mecânica. Como também pode ser trocado só reparos, como pode ser trocado só eixo, danificou só o eixo, troca só eixo, danificou só o copo, troca só o copo, viu? Nesse caso aqui foi trocada a mecânica inteira, ó. Dá pra ver que a mecânica inteira ela é nova, bem justa, é original. Dá uma batidinha aqui para ele descer. Pronto, vamos colocar ele lá no canto, fazer a montagem da máquina agora de novo.
Pessoal, serviço concluído aqui, ó. Vamos fazer um testezinho agora para ver como é que ela ficou aqui. Vamos ligar ela. Vou botar aqui em centrifugação. Pessoal, aproveitando a oportunidade, pedir aí você que ficou com a gente até o final, deixe seu like aí, tá bom? Compartilha nossos vídeos. Pessoal, eu sempre estou postando aqui vídeos desse tipo, conserto de máquina. Você que gosta de mexer com essas coisas, que tem uma noção, eu sempre falo, o ideal é que você tenha um pouco de noção de elétrica. Assistindo os nossos vídeos você consegue executar esse tipo de serviço e economizar bastante. Esse aí foi um dos serviços, pessoal, de barulho. Eu ainda não tinha mostrado uma máquina fazendo barulho assim. Já tinha mostrado em questão de troca, de rolamento, mas não tinha mostrado, ó. Olha como essa máquina está silenciosa, pessoal. A diferença do barulho, ó. Olha o silêncio dessa máquina aí trabalhando. Serviço muito bom mesmo, pessoal. E é isso aí, pessoal. Pessoal, muito obrigado a todo mundo aí que está inscrito no canal, tá bom? Que tem compartilhado os nossos vídeos, que tem nos assistido. Pessoal, esse aí foi mais um videozinho da LT Assistências e Ideias. Muito obrigado, pessoal.